O Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. A apresentação Berenice Lima. Olá! Mais uma vez, juntinhos estudando a Ivone, né, nos certificando. Desse mundo espiritual através dessa médium. E para entrarmos no livro Memórias de um Suicida, precisamos saber quem foi a médium que deu passagem para essa grandiosa obra. Então, cada livro que nós formos ler, nós precisamos saber quem foi o médium, quem é o espírito, né? quais são as obras desse médium, porque não basta ser um livro. É, Ligado à mediunidade, não basta ser um espírito passando mensagem, nós precisamos passar pelo crivo da razão, a análise da obra. Então, nós estamos estudando sobre a Ivone e esse livro A Luz do Consolador, ela escreveu sobre as experiências dela. E nós estamos num capítulo que ela determinou o título de Os Segredos do Túmulo. Que as pessoas mandavam cartas para ela é, com várias dúvidas, né? E nós estamos justamente numa dúvida que a pessoa tem, que mandou uma carta para ela, falando assim. E quando a pessoa se dedica tanto à caridade, é uma pessoa boa, uma pessoa bacana, e ela desencarna, ela passa pelas mesmas agonias, né, de às vezes é, sentir os vermes comendo ali o corpo, ou seja, a pessoa não sente o verme comer, mas o espírito que está ali preso ao corpo vendo aquela situação, assimila e registra a sensação. E a pessoa de falando que então não vale a pena ser uma pessoa boa se passa pelas mesmas agonias né, da morte. E ela agora vem explicando, né? Começou a explicar no programa passado. Por quê? É, o perispírito é o que liga. O espírito, nós somos espíritos, filhos de Deus, o ser inteligente. Tem o corpo físico, material, que nos é dado para que nós espíritos vivenciamos no planeta de provas e expiações as oportunidades de crescimento e de avanço. Nós reencarnamos para progredir e avançar. Então, nós somos espíritos, porque quem pensa é o espírito, não é o corpo, não é o cérebro. O corpo é uma máquina. Então, nós. Reencarnamos, nós animamos essa matéria. Entre o espírito e o corpo material, tem o perispírito, que é essa matéria sutil que faz essa ligação. Quando o corpo morre, a matéria morre, fica no planeta Terra, né? se transforma ou através de, é, das próprias substâncias químicas, né? enterrado, vai ali se transformando, ou na cremação, mas ele se transforma, ele se transforma em algo. E o espírito que vai para o mundo espiritual, esse perispírito o acompanha, é o que dá essa forma é, do espírito. Né? Então, ela está... É, vendo isso. Então, não é que o espírito, os vermes comam ali o espírito, mas o espírito com a sua com o perispírito capta, recebe a sensação dos vermes comendo a matéria. Por exemplo, tem tenho uma amiga que outro dia uma outra amiga que sofreu um acidente muito grave começou a contar como é que foi o acidente, né? Ela vinha de moto, teve um acidente, ela caiu, quando ela falou que quando ela olhou, a perna dela estava numa fratura exposta, ela viu muito sangue, o osso. E ela começou a descrever a tragédia que foi. A outra amiga nossa desmaiou. <laughs> Por quê? Porque ela foi registrando as dores, foi registrando as cenas na sensibilidade dela. Quando a gente olhou, ela desmaiou. Como também tem pessoas que não podem participar até de parto, né? Tem pais que não podem participar do parto, porque quando começa ali as dores do parto, começa aquela agonia do parto mesmo, né? Ele não aguenta e desmaia. Por quê? Ele sentiu dor? Não. A dor é com ele? Não, mas aquelas sensações externas a ele, que não são com ele, ele registra e passa mal. Ou então, quando se começa a falar também em algumas situações, tem pessoas que começam a vomitar, tem aquela ânsia de vômito, por quê? Porque registra aquelas sensações que são faladas, né? Aquilo ali é tão real que passa a registrar. Então, na verdade, é, o espírito sente essa sensação dos vermes, né? E aí ela está falando sobre é, uma nota de Kardec que vem falando sobre no livro dos Espíritos, que fala na questão 149 e 165, que é justamente essas percepções, e ela continua: muito variável é o tempo que dura a perturbação que se segue à morte, pode ser de algumas horas, como também de muitos meses e até de muitos anos. Aqueles que, desde quando ainda viviam na Terra, se identificaram com o estado futuro que os aguardava são os em quem menos longa ela é, porque esses compreendem imediatamente a posição em que se encontram. Então nós temos que preparar nossa mente, porque quem nunca pensou após a morte, quem nunca pensou na morte, né? tem pessoas que têm horror de falar sobre isso. Quando desencarna, elas ficam ali presas naquelas ideias e agora as pessoas que acham que morreu acabou e quando desencarna percebe que não acabou. Alguns espíritos, inclusive, são levados às casas espíritas nos trabalhos de atendimento espiritual ao desencarnado, que também é conhecido como reunião mediúnica, ou desobsessão, ou atendimento espiritual aos desencarnados. Então, cada casa usa um termo, mas é, a reunião dos médios. Onde, onde vêm os espíritos e muitos vêm, incorpora ali no médium para que seja falado, explicado para eles que eles já desencarnaram, que muitos às vezes não percebem que desencarnou. E quando você vai conversando, você percebe que é uma pessoa que, enquanto estava encarnada, né, na sua última reencarnação, nunca pensou nesse assunto então tem um livro que eu já falei muitas vezes aqui desse livro que se chama Sob a Proteção de Deus, é um livro do Divaldo pelo Espírito Manuel Flamengo de Miranda, e nesse livro tem um texto que se chama Treino para a Morte, e o Espírito fala da importância de pensarmos na morte diariamente não como uma maneira mórbida, uma maneira finita uma maneira de dor, não, apenas como um fenômeno Natural, normal, que a única fatalidade que nós temos ao reencarnar, a única coisa que todo mundo sabe que vai acontecer com todas as pessoas é a morte. E a gente precisa se preparar para ela. E aí, ela está falando, né? Que essa perturbação do após-morte vai depender da nossa consciência, vai depender do tanto que a gente já. Pensa sobre isso. E aí ela diz: a perturbação que se segue à morte nada tem de penosa para o um homem de bem, que se conserva calmo, semelhante em tudo a quem acompanha as fases de um tranquilo despertar. Para aquele cuja consciência ainda não está pura, a perturbação é cheia de ansiedade e de angústias, que aumentam a proporção que ele da sua situação se compenetra. E aí ela, ela vai falando agora. Compreende-se, pois, que o indivíduo de vida normal não precisa nem mesmo ser uma pessoa abnegada, né? venho despertar mais ou menos tranquilo na vida espiritual, porque tudo é causa e efeito, tudo da nossa vida. Se nós temos uma mente apaziguadora, uma mente calma, de tranquilidade, se nós temos uma mente de... Não, deixa eu analisar primeiro antes de tomar uma atitude. Se nós temos uma mente de reflexão, de olhar primeiro. Óbvio que em qualquer situação nós vamos ter a vantagem de bem proceder, porque a gente vai raciocinar. Agora, quando a gente já tem uma mente intempestiva, que não faz nenhuma reflexão, que bota para fora de qualquer maneira, né? se, se desespera com facilidade. Ora. Vai ter mais dificuldade em qualquer ambiente, seja encarnado ou desencarnado, porque isso é um estado íntimo. Por isso que a doutrina espírita nos favorece aquietar a mente, para que a gente se transforme intimamente. O que, que é isso? É a gente se acalmar, se aquietar, perceber para melhor tomar decisão. Então é isso que a gente precisa é, aprender e se acostumar com as orientações doutrinárias. E aí ela fala que somente os criminosos, os sensuais, que viveram da matéria para a matéria, certos tipos de suicidas e vítimas de outras mortes violentas passam pelos penosos fenômenos acima citados. E ela também aqui descreve que o próprio Camilo Castelo Branco, né, no livro Memórias de um Suicida, ele era um homem totalmente ligado à matéria, tanto que ele comete suicídio por quê? Porque ele não admitiu ter um problema de saúde, o um problema de cegueira. Muito orgulhoso, muito vaidoso, como ficar cego? E ele não aceitou isso e comete suicídio. E realmente. Ele lá na agonia, né, tropeça no próprio túmulo, vê o próprio corpo ali enterrado, vê os vermes ali agindo. Mas por quê? Porque a mente dele estava completamente ligada à matéria. Então, ao ler esses livros, aí a gente tem que refletir. Ah, eu não quero passar por isso, não. O que, que eu preciso fazer para não passar por isso? Ah, então eu preciso me melhorar, Nesta área, eu preciso fazer reflexões neste sentido e aí nós vamos construindo um mundo melhor. A doutrina espírita é trazer para nós essa visão de futuro, para que a gente saiba usar o livre-arbítrio agora para desfrutarmos de uma colheita de tranquilidade no futuro. Ou reencarnado, ou encarnado ainda nesta vida ou desencarnado, ou reencarnado numa próxima é, vida. Mas a doutrina espírita é visão de futuro, é visão de progresso. E nós estamos na melhor reencarnação nossa, da nossa vida de espíritos. Então, vamos aproveitar tantas informações que nós temos. Vamos nos apropriarmos dessas informações, colocarmos em prática. E assim, cada um de nós... Progredir. O progresso, a caminhada é solitária, ela é individual, ela não depende de ninguém. A convivência é solidária, porque um vai estimulando ao outro, mas o processo, o progresso, ele é individual. E aí ela fala: salvo exceções que somente o conhecimento minucioso do processo pode explicá-las. Por sua vez, o genial analista Ernesto Bozano, em suas preciosas monografias, A Crise da Morte e Fenômenos Psíquicos no Momento da Morte. Então, são dois livros do Ernesto Bozano que ela dá dica aí. Nós temos que estudar. As Casas Espíritas precisam estudar. Sabe, fazer uma roda de leitura desses livros para ir lendo, para ir discutindo. Então, um é A Crise da Morte. E outro é Fenômenos psíquicos no momento da morte, de Ernesto Bozano. Então, ela diz: Esses livros, esclarecem né, esclarece de modo insofismável o assunto, dando-nos a compreender que o despertar do indivíduo de caráter normal em além-túmulo é tranquilo e até feliz e que portanto o abnegado sendo superior ao normal certamente melhor ainda terá o seu despertar a menos que se trate de um refinado hipócrita que enganou o mundo e pretendeu enganar também a Deus então ela deixa aqui bem claro que não não basta apenas a pessoa ter atitudes externas de abnegação, de bondade, porque muitas vezes é como tem no O Pentateuco mostrando para gente, né? É aquele ser que ele é bom para uso externo, mas dentro de casa é um tirano. Tem a bondade, tem a paciência, tem um verniz, tem um papel para é, o externo, né? Para a relação com o mundo que muitas vezes no ninho doméstico, na intimidade, na intimidade íntima, tem tantos conflitos e tantas coisas complicadas. Então, não não basta apenas essa demonstração. Isto é íntimo. Nós somos avaliados pelas nossas intenções. Nós somos avaliados pela nossa intimidade. O que é que somos na nossa intimidade? E aí ele continua: além do mais, o que presenciamos nas sessões práticas do Espiritismo, quando bem organizadas, outra coisa não nos dá a compreender senão o seguinte: em princípio, só os maus, os devassos, os suicidas sofrem penosas situações após a morte. Os normais, os bons, os virtuosos despertam tranquilamente, felizes, antegozando as delícias da vida espiritual. Um espírito que neste mundo viveu para o bem do próximo, que foi ao sacrifício da abnegação, muito provavelmente não experimentará os horrores da decomposição do próprio cadáver, pois já era, com certeza, desprendido das coisas terrenas. Antes da desencarnação. Já vibrava em harmonia com a lei de Deus e, portanto, praticava o um intercâmbio mental com os bons espíritos. Então, a, a dica aqui é intercâmbio mental com os bons espíritos. E nós podemos dar uma paradinha para fazer uma, uma avaliação, né? cada um de nós aqui que está estudando, que está ouvindo aqui o, o estudo, eu, todos nós, é, qual o intercâmbio mental nosso, né? O seu, o meu, é, que tipo de espíritos nós estamos fazendo intercâmbio diário? São com os bons? São com os medianos? São com os mais ou menos, são com os sofredores, são com os perversos, são com os vingadores. Quais são os nossos pensamentos mais frequentes? Quais são as nossas vontades? É. O que, que a gente mais pensa? Porque o nosso pensamento nos liga ao mundo espiritual. E aí quais são os espíritos que nós fazemos esse intercâmbio. Então, você tem que saber o que que você pensa, a qualidade do seu pensamento. O que que você pensa por mais tempo para você realmente é ver que tipo de espírito está ali te auxiliando. E aí ele fala: a não ser que, malgrado toda essa conquista, Guarde ainda afinidades muito fortes com o corpo somático ou com deleites materiais que cercam a existência no planeta terreno, como acentuou Kardec: Não se pode esquecer jamais que em Espiritismo não há regras. Cada caso é um caso diferente. Isto é que é lindo, porque somos seres individuais, com histórias. Completamente diferentes. Às vezes a gente pensa até que uma história é parecida com outra, mas as intenções, as origens são completamente diferentes. Então, cada caso é um caso. Lá no nosso trabalho, lá no abrigo, é, não dá para para generalizar. Então lá também nós trabalhamos cada caso é um caso. Nós fazemos nós temos os programas, os projetos que abrangem a, a muitos. Agora dentro de cada projeto tem os casos diferentes, diferenciados. E a gente precisa fazer isso para dar suporte a uma pessoa que às vezes é mais medrosa, uma pessoa que às vezes está mais comprometida. Que precisa de uma atenção maior, que precisa de um empurrão maior, e assim a gente vai treinando também fazer essa avaliação de cada caso. Né? E aí, quando a gente vai aprendendo isso, a gente vai amadurecendo e fica melhor para a gente compreender quem está à nossa volta. Outro dia eu estava. É, dando aula, né? E a pessoa falou: Poxa, mas na casa espírita que eu estou, é, tem lá o fulaninho que é espírita, coordena trabalho, faz isso e aquilo, mas posta nas redes sociais coisas absurdas. Olha, cada caso é um caso, ó. Né? É como eu acabou de falar aqui Uma coisa é o trabalho que se faz Outra coisa é a intimidade do espírito Agora nós precisamos ter esse olhar né? crítico Mas ser um olhar crístico Avaliando e pensar assim Eu faria isso que essa pessoa faz? Não Por que, que você não faria? Ah, porque eu acho que isso não é bom Isso por causa disso Então que bom que eu não faço então, que os erros que a gente consegue identificar, que a gente avalie se nós fazemos. E se nós não fazemos, que bom que não faço. Né? Que eu identifico uma coisa desagradável e não faço. E vamos orar para que o fulano um dia acorde também como eu acordei e não faça mais esse tipo de, de erro. Então, isso traz para a gente essa maturidade. E aí ele continua. É, será pois de utilidade para todos, constantes consultas às obras de base, maior observação nos ensinamentos superiores dos espíritos, mais atenção ao que se passa nas sessões chamadas de caridade, pois tudo isso é necessário ao esclarecimento doutrinário. Então, Maior observação aos ensinamentos superiores dos Espíritos. E a nossa doutrina está recheada dessas orientações. Não tem um assunto que a gente queira é, receber uma orientação, receber um conselho, que a gente não encontre na doutrina. Não, não existe. Não existe. Os casos no livro Céu e Inferno está cheio de casos, de depoimentos, de situações assim, que são nossas do dia a dia, porque os problemas de hoje são os mesmos de 200 anos atrás, de 500 anos atrás, de mil anos atrás. Só muda o endereço e muda o ano, mas a problemática é a mesma, porque faz parte do espírito do crescimento, da individualidade, da, da programação, da reencarnação, só só muda o um ano, mas as dificuldades são as mesmas, são as dificuldades de, de desenvolvimento emocional, espiritual, de aceitação, de reprovação, sabe, é, de negligência familiar. De, de respeito, de falta de respeito, de amor, de desamor. É, são os mesmos problemas, sabe? Mas nós temos um retorno seguro uma fonte segura. A doutrina espírita ela é um farol. Que ela ilumina o nosso caminho, o nosso melhor caminho. Então a gente precisa, nas nossas preces, pedir aos nossos guias que nos ajudem a enxergar o bom caminho, que nos ajude a fazer as melhores decisões da nossa vida, que as nossas decisões tenham sempre a consequência de nos levar ao progresso espiritual. Porque senão a gente fica perdendo muito tempo dessa reencarnação apenas na vivência, na sensação das coisas da matéria. E o tempo vai passando, vai passando, a gente vai materializando o sentimento, vai materializando o amor. A gente ama muito uma pessoa hoje, daqui a cinco anos não ama mais, aí já ama uma outra pessoa e aí. Por aí a gente vai. Então a gente precisa é, se interar desse sentimento realmente, do que, que é amar, do, do desejo de ver o outro progredir, né? de progredir juntos. Então, os sentimentos, nós ainda somos muito confusos com relação aos objetivos dos sentimentos. E a doutrina espírita nos dá aí grandes informações, com esses espíritos amorosos nos ajudando. E muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida, estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida.